chegou. Glória a Deus. Graça e paz, povo do avivamento. Cumprimente alguém que está do seu lado aí. Diga graça e paz. Diga a essa pessoa, o Senhor reservou esse dia para você o adorá-lo. Então eu vim aqui adorar, Jesus. Assim, ó. Como eu parava agora. Cante comigo. O cansaço me atingiu, eu desacelerei. O ânimo em mim sumiu. Não desiste, mas mesmo assim, por mim eu parava agora. Meu coração entrou em alerta, ficou exausto. É verdade. Eu sinto medo que me aperta e me deixa assustado. Quantas vezes você diz? Jesus, vamos logo a Ele, vamos assim, ó. Mas toda vez que eu tô cansado, Jesus me abastece e me deixa claro. Ele não quer me ver prostrado. É difícil, cansativo, mas Ele tá lado a lado, me enviando. Foi por causa dele.
somos geração eleita do Senhor. Diga para alguém: você é geração eleita do Senhor. Aleluia! Eis-me aqui, Jesus. Serafins canta, santo.
40, pode aplaudir o nome do Senhor Jesus. Diga para alguém: você é geração eleita. É por isso que os seus sonhos não se frustrarão. Diga para alguém: não vão se frustrar os seus sonhos. Não serão frustrados os seus sonhos. Aleluia! Porque o Senhor está contigo. O Senhor é com você. Você vai vencer. Medo em seu... Aponta pra alguém.